Deve ser presidente da Assembleia Municipal de Valença, quer membros do Pinto da Mesa, quer o colega da Assembleia Municipal, público, particularmente estudante da companheira ao programa. Eu não sei se está. Isso conta, com certeza conta. Bom dia. Relativamente à última proposta, queria só orientar, reparei, quando interpelei o Sr. Fernandes sobre se ele comia produtos fora de prazo, muitas vezes me disseram que eu como. Isso depois é que em mim, eu também como realmente, mas como prazo. E depois, claro, que estando em casa, não os vou deitar fora porque não posso dar a este luxo. Ora, eu entendo que qualquer ato de distribuição gratuita, neste caso, de alimentos à população mais carenciada, tem que equivaler à liberdade da compra. Porque senão, então, estamos mesmo a discriminá-los. Ou seja, o ato de ter acesso a um determinado bem nessas circunstâncias tem que estar equiparado ao ato que seria normal em situações normais. Portanto, quero dizer que não se pode dar coisas fora de prazo. Um pouco antes, outra proposta vinda do Sr. Presidente da Assembleia, que creio que falou na qualidade de Presidente da Assembleia. Foi sim, a proposta não está. Eu queria só dizer que realmente uma vez que eu disse que detectou esse problema na Comissão Permanente, podia ter impedido a inclusão desse ponto na ordem de trabalho, de maneira a podermos melhor substancial. Levantado, o senhor. Muito obrigado. Apenas duas grandes notas. A primeira é para questionar o Sr. Presidente da Câmara, em que ponto se encontra a qualificação da vida do partido de fotos, a que referida com uma finalização, pois ela já vem há muito sempre citada nesta rua. Outro questão, gostaria de expressar aqui a minha satisfação pela redução substancial dos processos judiciais pendentes. Devemos ter manifestado logo no início do mandato a quantidade dos mesmos que este crédito de 2024. Portanto, considera-se um ponto positivo, na minha perspectiva, a redução de cerca de 50% destas questões, destes processos judiciais pendentes. Muito obrigado, Sr. Deputado. Tenho a palavra ao Sr. Assessor da Alfabeto. Senhores deputados, Sr. Presidente da Câmara, caros colegas e amigos, é da sociedade. Bom dia a todos, um bom ano 2011. Eu só queria falar aqui na distribuição que a Segurança Social faz, Sr. Presidente da Câmara já há bocado falou nisso. Eu acho que podia ser uma distribuição mais equitativa. Por exemplo, uma família da minha freguesia são duas pessoas, recebeu 40 quilos de arroz. E eu isso acho que é deitar géneros fora. E em vez de dar àquela família 40 quilos de arroz, deviam dar aqueles 40 quilos, sim senhor, mas a duas ou a três famílias, porque e tem que comer muito arroz. E o que acontece é que as pessoas, neste momento, estão a dar arroz às galinhas e a confiança. Eu pedia à Câmara Municipal que tivesse uma falinha com a Segurança Social e que esses géneros fossem distribuídos, mas com melhor, mais cuidado. Obrigado. Bom dia a todos os nomes. Sr. Presidente da Assembleia, Srs. Deputados, Srs. Deputados da Câmara, Srs. Deputados, Clube de Educação Social. Bom dia a todos. E, senhor Natal, faço vossos, que o vosso Natal também tivesse sido preparado para todos os vossos amigos. Vim aqui só para uma coisa. Logo no princípio do ano, vai entrar na unidade móvel em serviço com novas valências. Isto é, resultou de um trabalho, de uma reunião em que estivemos representadas 5 pessoas. E eu estive representado para representar os presentes juntos. Nessa altura tive uma
uma posição realmente de pressão firme, em que depois, numa reunião muito prévia, tive o apoio de todos os presentes juntos. E dessa reunião dos presentes juntos, com o apoio deles todos na totalidade, resultou de que a unidade móvel para o próximo ano vai ter uma maior valência nas freguesias, em especial, e eu já vou dizer, a minha freguesia, o lixo não se tem, que a unidade móvel, e na forma como se estava a proceder, não sei de que ainda não se juntasse à minha freguesia, mas vai a todas as freguesias, a Chapaminha, a Arama, a Imprensa, mas a minha responsabilidade material, mas quero dizer de que melhorou substancialmente depois da última intervenção que tivemos no curso do Orgânico do Ano Antigo, estive com pessoas da Câmara também, e também tivemos o apoio dele, em que a unidade móvel iria visitar os doentes acamados às casas. E isto, para mim, é uma mais-valência que algumas pessoas que ainda podem andar de poderem se deslocar ao centro. Por isso eu apelo aos meus colegas portugueses, que eu, por exemplo, já tenho 8 pessoas assinaladas, já que não tem, tenho os documentos todos, para entregar no centro de saúde, para eles poderem ir às casas para todos. Obrigado. Do PSD, está escrito a professora Helena, a professora Aurélia, a professora Carlos Antal, a professora Cristiano Alves. Decidam quem começa primeiro, têm palavras. Muito obrigado, Sr. Presidente da Mesa, Srs. Membros da Mesa, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Deputados, Público em geral. O que me traz aqui é falar sobre o facto do estacionamento da doada e, em primeiro lugar, eu gostava de dizer que, portanto, como existem requerimentos pedidos à Assembleia Municipal, ao Sr. Presidente, que ainda não foram dar resposta relativamente ao facto de julgamentos que estão em discussão pública, eu espero que eles cheguem ao meu conhecimento antes da discussão pública poder ter acabado, por poder intervir. Relativamente ao parque de estacionamento de Toada, eu estava a dizer o seguinte. Depois de um processo sistematicamente adiado por parte da Câmara de términos da exploração por parte da Valenciana do parque de estacionamento de Toada, entra em funcionamento um novo sistema, portanto, explorado pela Câmara Municipal, e que tinha muito tempo, de facto, para pensar nesse novo sistema, e o que se veio verificar foi que foi feito um edital, umas regras, de certa forma, transmitidas por cada peça, que o Sr. Presidente diz que está no limite da legalidade. Eu especialmente acho que a legalidade aqui é bastante questionável, que é uma entrada em vigor, não porque haveu, inclusivamente, o regulamento ou supostas regras contínuo, ou seja, a disponibilidade de cartões para os presidentes, para os comerciantes, depois de se verificar quem existia na altura de entrar em vigor. Depois surgiu-se uma série de situações que teve a ver com a verificação de quem era morador ou não, com ameaças ao Presidente da Junta para tirar os estados de residência, por parte dos membros da Câmara, com visitas do fiscal municipal às residências das supostas pessoas, para verificar se tinham cama, casa de banho, porventura até se referir que estava debaixo da cama. Porventura, depois, numa reunião que foi feita aqui, na Câmara com os comerciantes, felizmente... Sr. Deputado, chegou o seu tempo. Havia muito mais para dizer, mas a única coisa que eu gostava de dizer era que... Sr. Deputado. Pedi ao Sr. Presidente da Câmara a suspensão do funcionamento de parte da Sra. Muito obrigado, Sr. Deputado. Minha palavra.